pelo nome. Fala galera, aqui é o Arthur, guitarrista da banda do Moisés Torres no Ao Vivo. Vocês ouviram aí a música Faz Seu Trono, desse EP aqui, O Escandaloso Amor. Quem gravou acho que foi o Renato Times, não fui eu, mas no Ao Vivo sou eu quem toco essa música, tá? Essa gravação que vocês ouviram aí foi do lançamento do EP Ao Vivo. Tá um pouquinho diferente ainda, porque foi o Times também que gravou. No setup eu usei só dois drives, um delay e um chorus. Tá aparecendo aí o meu setup pra vocês, é o único que eu tenho. Então são esses efeitos que eu uso, beleza? Não esquece de deixar um joinha aí no vídeo.
Arroba Moisés Torres Oficial é a página dele, no Insta, no Face. E arroba rt.marx, a minha página no Instagram, Arthur Marx no Facebook. Abraço!